Estamos com a criadora Olga, do canil Simple the Best. Tudo bem, Olga? Tudo bem. O que você está achando da exposição aqui? Ah, eu sempre, já fazem muitos anos que eu venho, todos os anos faço questão de marcar a presença, eu gosto muito do lugar, gosto muito da exposição aqui, sempre tem que estar marcando a presença aqui. O que você está achando sobre a competência dos árbitros que estão julgando? Os árbitros são renomados, são conhecidos, né? Acho que é indiscutível, não se pode nem pensar, falar nada a respeito, são pessoas altamente competentes. Qual é a raça de cachorro que você cria? Só Bulldog inglês. Você poderia explicar pra gente o que é o Bulldog inglês? Bulldog inglês é uma raça, na verdade, muito antiga, que com o tempo o homem modificou ela um pouquinho geneticamente, deixando eles mais baixos, mais pesados, né? É um cão hoje mais de companhia do que de trabalho, né? Um cachorro muito agradável para você ter dentro de casa, para ter como companhia para todas as horas. Para sossego, tá? Não um cachorro para esporte, nada. Um cachorro bem tranquilo, para criança, excelente. Uma raça muito gostosa. Ok, muito obrigado, tá? Nada.